My lover's got humor. He's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped him sooner. If the heavens ever did speak, he's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak. A fresh poison each week. We were born sick, heard them say it. Church offers no absolutes. He told me worship in the bedroom. The only heaven always sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Come on, me to be well. Esse álbum do Drake tá sem palavras. What's up, everyone? Mais um dia lindo em Gold Coast, como vocês puderam averiguar nas imagens aéreas. Teve uma hora que eu achei que eu ia ser preso, porque tinha muita polícia passando e talvez seja proibido, talvez, não sei. Essa semana eu entrei numa reflexão profunda. Por que ser youtuber? O que é ser youtuber? Eu perguntei para algumas pessoas no Twitter e eles me disseram o que eles acharam. Só que eu quero ver aqui o público em geral, exatamente no YouTube. Eu quero ver o que vocês pensam, o que é ser, qual é a parte boa e qual é a parte ruim de ser youtuber. Eu gostaria muito de saber a opinião de vocês. Eu acho que é trocar energia, fazer vocês pensarem. Esse é o principal pra mim, fazer vocês pensarem sempre e ver que tem uma outra alternativa. E enfim, é como se vocês fossem meus amigos. E vocês percebem que eu fico totalmente confortável segurando isso aqui. Me filmo quando eu acordo, quando eu durmo, quando eu como. E às vezes eu me sinto sozinho e a única coisa que eu tenho pra fazer é gravar um vídeo como nesse momento agora. Mas eu não tô tão sozinho agora. Eu tô indo pra casa dos meus amigos porque nós vamos fazer um churrasco. Look what I done in my life. I had to count it, then count it again to make sure the money was right. I don't take a shit for granted. I do my own propaganda. Ouvido, tu gosta de azeitona? Não. Não? Você sabe que eu não gosto de azeitona. Eu esqueci. Olha como é. Fartura. Isso se chama fartura. Você vê na minha geladeira, não tem nada disso. O que, que você comprou? Ai, eu comprei pra gente. Lá vem a Manuela com chocolate. Aham. Uhum. Desgraçada. Não quero. Sai daqui. Tá, mas eu comprei, ó. E desse aquele outro, né? Ah, adorei, isso quero. Aqui, ó, o que que é aquilo ali que eles estão fumando? Mostra aí. O que que é isso? Ah, isso aqui é a famosa essência que a gente chama. Essência, ah, que é ela. É uma mistura basicamente de tabaco, glicerina e nicotina. Uhum. É apenas 0,5% de nicotina nos 100% que tem o fumo. Exatamente. E bom, eu vou deixar um link aqui na descrição se vocês quiserem saber o que eles estão fumando, só pra não ter nenhum erro de comunicação pra vocês acharem que aquilo ali é alguma coisa ilegal, mas não. Se vocês quiserem saber um pouquinho mais, só pra clarear, eu vou deixar aqui na descrição. É, mas enfim, legal. Pessoal, informem-se antes de pensar ou falar qualquer coisa, ok? Eu gosto de deixar essas coisas bem claras aqui no meu canal. Olha só. Oi? Ah, tá de tirada? Ah,
Caralho, acho que tem uma larva lá embaixo, olha só. Treze anos. Fazia muito tempo que eu não tinha um dia como esse. Fazia anos que eu não fumava narguile. Não foi bom. Mais um rolê do dia aí pra vocês. Algo mais tranquilo, porque nós fizemos duas road trips. Se você não assistiu, vou deixar elas linkadas aqui ou num cartão. E nós tivemos só um vídeo essa semana, porque eu tô quietinho. Vocês sabem, quando eu tô quietinho, alguma coisa tá acontecendo. Vocês já podem dar tchau pra essa moça aqui, inclusive. Dar tchau pra ela, ela nos serviu muito bem, obrigado. Eu tô trabalhando em algumas coisas no canal, tô repaginando o meu site. Como a gente começou a discutir lá no começo o que é ser um youtuber. Hoje em dia vocês sabem que são poucos que vivem do YouTube mesmo. No meu caso, vocês sabem que eu tô aqui porque eu realmente gosto de fazer. Não tô dizendo que eu vou abandonar o YouTube, não vou abandonar o YouTube. Vou continuar fazendo o que eu faço, mas eu quero caminhar com outros projetos paralelo ao YouTube, que um deles também seria minha carreira na fotografia e na filmagem. E coisas acontecem, a gente recebe alguns e-mails, a gente recebe algumas propostas, e inclusive também eu tenho feito alguns jobs aqui. Eu fiz um vídeo agora semana passada, tenho um outro marcado para semana que vem. Enfim, tá rolando aí. Vocês me desculpem se o YouTube talvez ficar com um vídeo só por semana algumas vezes, mas eu sei que vocês estão me compreendendo, porque não é fácil estar aqui do outro lado do mundo, mas eu sempre vou estar fazendo alguma coisa para deixar a qualidade melhor ou para passar um conteúdo melhor para vocês. Evoluam, sejam felizes, deixem um like aqui para nós. Até quinta-feira, né? We were searching for a comet, just a crumb, this world I wanted, begging to come, and if I